Eu ouvi algo maravilhoso que é: a humildade é a casa do Senhor. Digo isso pois uma passagem muito bonita do Evangelho, de ontem inclusive, fala que Deus guarda as coisas mais preciosas aos pequeninos e revela a eles, esconde os poderosos. E o que são essas preciosidades? O amor, a caridade, a sabedoria, a graça do Espírito Santo. Sejamos humildes, sejamos abertos ao Pai, para que, imitando o nosso Senhor Jesus Cristo, o Filho bendito e redentor, tenhamos a luz, a graça do Paráclito divino, que é o Espírito Santo. Amém.